Já parou pra pensar naquele momento super constrangedor quando seu estômago resolve fazer um show particular? Sabe aquele ronco que parece um trovão em pleno silêncio? Pois é, mas vou te contar uma coisa que vai mudar a sua visão sobre isso para sempre. Todo mundo pensa que é só fome, mas a verdade é muito mais fascinante. Na real, esse barulhão todo é seu corpo trabalhando direitinho. É como se fosse uma orquestra digestiva. Maestro cérebro no comando. Mesmo com o estômago vazio, seu cérebro não para de trabalhar. Ele manda sinais para os músculos do seu sistema digestivo fazerem uma dança especial, os movimentos peristálticos. E quando não tem comida lá dentro, aí o som fica ainda mais alto porque não tem nada para abafar. O mais incrível é que seu estômago pode fazer esse concerto mesmo depois de você ter comido. Ou até quando você está dormindo. E tem mais. Algumas coisas podem aumentar esse barulho todo, tipo refrigerante, frituras ou ficar muito tempo sem comer. Então, da próxima vez que seu estômago resolver dar uma de rockstar, lembra, não é só fome, é seu corpo funcionando perfeitamente. Impressionante, não? Se você curtiu essa curiosidade diferentona, não esquece de se inscrever no canal. Tem muito mais conhecimento legal chegando por aí.